E aí galera, tudo beleza? Estou curtindo o ano recebendo produtos aqui que não estão sendo taxados. Como vocês sabem, vocês que acompanham o canal, acompanham o canal, sabe que eu fiz um vídeo aqui específico falando de que eu estava recebendo vários produtos sem tarifação. E muita gente está relatando a mesma coisa, né? Muitos produtos estão sendo liberados sem taxa, até mesmo smartphones, notebooks, drones. Isso porque os auditores fiscais da Receita Federal estavam com tempo em greve, né? E agora, como eles estão retornando, tem um acúmulo de produtos e para eles liberarem lá o espaço, eles estão liberando muitos produtos sem tarifação. E esse aqui é mais um que chegou aqui sem taxa. Esse aqui provavelmente é o Lenovo P2, que muita gente estava pedindo aqui no canal, só que eu tive olhando nas minhas lojas parceiras, né, que disponibilizam esse aparelho, né, a Banggood e a GearBest, não tem disponível mais esse aparelho. Então, eu vou colocar aqui e alguma outra loja chinesa que eu conheço, que eu considero confiável, vou colocar o link de compra aqui, caso vocês tenham interesse em adquirir esse smartphone, porque ele é muito interessante, né? Um Lenovo P2, da marca Lenovo, que é uma marca popularmente conhecida aqui no Brasil também. Esse aparelho, inclusive, tem configurações muito interessantes, como um processador Snapdragon 625, 4 GB de memória RAM, 64 GB de armazenamento. Então, só aí, só a base dele aí parece... Ah, sim, a bateria também tem um destaque, né? 5.100 mAh. É uma bateria muito robusta. Então, vamos agora abrir esse pacote aqui rapidinho, ver mais ou menos, né, pra gente ter uma ideia de como é esse aparelho, né, das minhas primeiras impressões e, enfim, o unboxing e as primeiras impressões. Vamos lá. Bem pessoal, tá aqui o aparelho, né, uma caixa diferente. Vamos tirar aqui. Aqui está o aparelho. Um tanto interessante, né? Será que tem uma bateria de 5.000 mAh? É. Aparentemente sim. Aqui está alguns destaques, né? De suas especificações, como eu falei, 5.100 mAh é a bateria, tela de 5.5 polegadas, Super AMOLED. Isso aqui eu não sei o que é, tá em chinês. Eu espero que tenha todos os idiomas disponíveis. Já já a gente vai ver. Vou logo deixar ele iniciando aqui, enquanto a gente vai vendo as outras coisas aqui que tem dentro da caixa. O carregador, aparentemente com a carga rápida, porque com essa bateria, né, de 5.100 mAh, precisa de uma carga rápida para recarregar um pouco mais rápido essa robusta bateria de 5.100 mAh. Aqui está também a chave para remover o slot do cartão SIM. E aqui aparentemente tem o que? Guias e manuais de instruções, não, nada interessante. Aqui também o adaptador, o cabo USB, micro USB. Isso aqui é o que, mano? I have no idea. Ah, rapaz, aqui é o dispositivozinho que você vai conectar via cabo USB para você transferir carga desse aparelho para um outro smartphone, ou então para você utilizar, né, como para reconhecer pendrives e etc. Agora vamos iniciar o aparelho, mas antes de mais nada, de remover essa película aqui que vai me atrapalhando um tanto. Ok, let's go. Ligou aqui. Ah, sim, aí sim, Lenovo. Tem todos os idiomas disponíveis. Então vamos aqui escolher o português do Brasil. Vou fazer as primeiras configurações aqui e já já eu volto. Pois bem pessoal, fiz as primeiras configurações aqui, acabei de fazer as primeiras configurações no Lenovo P2, já até apareceu uma atualização, ele veio com Android 6.0 e recebeu uma atualização agora aqui, assim que eu ativei ele, fiz as primeiras configurações, já recebeu uma atualização aqui do sistema e foi pro Android 7.0, o que é muito legal. Vamos começar logo falando aqui um pouquinho do seu design, né? O design dele é bem atraente, bem elegante, né? Todo construído em metal e alumínio. Isso aqui são só as minhas primeiras impressões, hein, pessoal? Ele tem um botão aqui na lateral, no qual você pode ativar o modo de economia de energia. Você pode ativar o modo economia de bateria rapidamente. E assim que você ativa, aciona esse botãozinho aqui na lateral, ele dá aqui o tempo estimado que a bateria vai durar no seu smartphone. No caso aqui, tá, tempo de bateria restante 52 horas e 25 minutos. É um botão muito interessante. Eu até achei que esse botão aqui seria para ativar o modo silencioso, né? Mas não. E aqui está, pessoal, a sua interface de usuário aqui, poucas modificações, mas essa interface aqui tem muitas modificações que se assemelha muito à Vibe UI.
aquela interface de usuário que geralmente a gente vê nos aparelhos da linha Vibe da Lenovo, que é conhecida aqui também no Brasil, vocês provavelmente conhecem. Aqui na seção de configurações tem pouquíssimas modificações, tudo aqui é muito semelhante ao Android puro. Gostei muito da câmera, né? Saí para captar algumas fotos, né? Já para rechear essas primeiras impressões aqui do aparelho. Captei algumas fotos na câmera frontal, também na câmera principal. Adorei os resultados. Eu não sei se é por causa da tela Super AMOLED desse smartphone. Lembrando disso, hein, pessoal? Essa tela aqui é 5.5 polegadas Super AMOLED. Então as cores ficam muito mais vivas. Olha só as capturas que eu consegui fazer através desse smartphone, pessoal. Realmente os resultados me surpreenderam. Eu tô até com pena de vender esse smartphone, porque vocês sabem, né? Muitos aparelhos chegam aqui e eu tenho que vender depois. Então capturei fotos aqui, ótimas fotos. Olha só o resultado dessa aí, dessa palmeira aí, mano. Eu realmente adorei essa câmera aí do Lenovo P2. Pessoal, vale lembrar também que as outras configurações do aparelho também são muito interessantes, né? Como eu falei, ele é realmente um ótimo custo-benefício. Pena que tem pouca disponibilidade nas lojas parceiras aqui do canal, como a Gearbest e a Banggood. Você provavelmente não vai encontrar. Então, pessoal, ele tem 4 GB de memória RAM. Memória RAM para você deixar vários aplicativos abertos sem se preocupar de ficar fechando um por um todo o tempo. Esse processador aí é bem competente também, né? O Snapdragon 625 de 2.0 GHz e 64 GB de armazenamento para você guardar suas músicas, fotos, vídeos. Ainda tem um slot híbrido aqui que permite você expandir essa memória aí através do cartão de memória. Eu acho que basicamente é isso, pessoal. Assim, antes de falar aqui com vocês, eu fui experimentando algumas coisas dele aqui. E uma das coisas que me surpreendeu aqui foi o seu alto-falante. Vou reproduzir uma música aqui agora para vocês terem ideia de como é o alto-falante desse smartphone. É um único alto-falante, mas esse único alto-falante é extremamente eficiente. Vou logo executar essa música aqui e aumentar aqui lá pro... Olha isso, olha isso. Um alto-falante, mas é muito eficiente, realmente. Gostei muito do alto-falante desse smartphone, gostei muito da câmera, gostei muito das configurações desse aparelho. Essas aqui são só as minhas primeiras impressões do aparelho, né, como eu falei. Assim, a câmera também tem um detalhe, né, o seu sensor de 13 megapixels na principal é o único sensor com flash dual tone. Na frontal temos um sensor de 5 megapixels. Que é muito interessante. De forma geral, é um excelente produto. Ele estava custando aproximadamente R$600 na loja Gearbest, que inclusive foi a loja que nos forneceu. Vou deixar o link de compra aí do aparelho na descrição do vídeo. Quem gostou do vídeo, dá um like, favorita. Vou ficando por aqui. Um abraço e até a próxima.